pessoal, tudo bem com vocês? Comigo tudo bem, com a graça de Deus. Aqui é o Antônio, do canal Antônio Cândido Aquarismo Brasil. E hoje eu quero conversar com vocês aqui, que são amigos aquaristas e que estão perguntando sobre os meus aquapisos, não é? Eu vou dar uma opinião aqui, vou deixar a conclusão vocês tirem aí, né? E eu espero que vocês possam utilizar essa informação para não cometer os mesmos erros que eu cometi aqui. Bom, quando eu fui montar esse sistema de aquapisos, galera, eu estava buscando economia, né, e praticidade, né? Montei aí, acho que tem 16, eu tenho que montar mais 34 aquapisos, né? Já tá tudo comprado, só falta comprar alguns vidros, né? Mas o piso, o silicone, eu não estou utilizando silicone próprio para aquário por enquanto, né? Porque aqui na minha cidade eu não encontro, né? E eu tive alguns problemas, né, que eu quero passar para vocês. Mas antes dos problemas, galera, eu vou pedir para você dar um joinha no vídeo aí para fortalecer o nosso canal. E se você não for inscrito, inscreva-se, ative o sininho das notificações que vão vir coisas muito legais por aí. Bom, pessoal, vamos falar da praticidade, né? O aquapiso, ele tem aí uma facilidade de você montar com custo. Montar algo parecido com um aquário, né, que vai reservar água, com um custo muito baixo, né? A praticidade do aquapiso não é tão grande assim, né? Primeiro, porque ele pesa pra caramba. Qualquer batidinha que você der nesse aquapiso, né, ele vai rachar e não tem conserto, galera. É rachar e já era, entendeu? Aí você tem que trocar o piso inteiro, né? Outra questão que eu acho importante ressaltar, e quando eu pesquisei o pessoal que estava fazendo os aquapisos, né? Inclusive tem muitos vídeos aí na internet falando sobre como montar aquapiso, eu não vi ninguém falar uma coisa que eu acho muito importante para quem é criador de peixe ornamental, que é o meu caso, ou para quem é aquarista também, que pode ser só o seu caso aí, né, que quer ter um aquário bonito na sala da sua casa. O primeiro problema que eu achei nesse sistema de aquário é como você manter o controle da temperatura. Primeiro, galera, o aquapiso ele esfria muito, ele não tem uma capacidade de armazenar de manter a temperatura quanto o vidro tem, né? Vem cá, louco, vem. Então, pra mim, galera, uma economia que eu teria na construção do aquapiso, eu gastaria aí ao longo dos anos, né, com aquecedor com termostato. Você entende, galera, que a montagem para você fazer esse aquapiso sai barato, sai realmente barato, mas o custo de energia que você vai ter durante os anos, né, ou durante o tempo que você manter esse sistema, eu acredito que não deve compensar. Outra questão é a questão da estética, galera. Um aquapiso, né, ele é um aquário feito de piso, como vocês sabem, né? Onde você pode observar os seus peixes apenas pela frente. A não ser que você coloque o fundo de piso e o vidro de trás de piso e as laterais de vidro. Mesmo assim, galera, é algo que não se compara a um aquário feito de vidro, né? Porque são pouquíssimas pessoas que vão colocar um aquário de piso no meio da sala da sua casa, né? Por exemplo, minha mulher foi uma briga para deixar colocar esses quatro aqui. E olha que ela gosta muito do hobby, né? Não se opõe a nada que a gente vai fazer aqui. Mas se você é aquarista, né,
não vai ser interessante você colocar um aquário feito de piso na sala da sua casa, né? Essa é a opinião que eu tenho aqui, tá? É, eu acredito, galera, que para quem é criador e que vai montar muitos aquários, eu acho que pode ser uma alternativa. Mas aí você vai gastar mais com aquecimento ou você vai ter que aquecer o ambiente, que vai ser o meu caso. Eu vou ter um custo, né, de aquecimento do ambiente para manter a temperatura nos graus que eu desejar, né? Então, por isso, galera, né, por esses motivos, eu não vou passar aqui no canal como montar aquapiso, porque tem um monte de canais que você consegue ter essa informação, né? E também não vou mostrar aquapisos, né? Quando eu mostrar algum peixe que tiver dentro desse aquário, não vou entrar em detalhes do aquapiso, tá certo, galera? Por quê, galera? Porque o nosso canal, ele é um canal simples, mas ele tem que mostrar coisas que funcionam, né? E pra mim, né, o aquapiso, ele tem as suas limitações que não compensam a montagem aí na sua casa. Isso eu preciso deixar bem claro. Por exemplo, um aquário que eu tenho, um aquário de bandeiras que estão separados casais para desova, eu consigo manter 26, 27 graus sem aquecedor com termostato. Num aquapiso, eu não consigo manter essa temperatura no mesmo ambiente. Ou seja, num aquário eu tenho que manter, eu posso ter desova sem aquecedor com termostato, num aquapiso não consigo ter essa desova. Então, para mim, não é interessante. E eu tenho que trazer essa informação para vocês, tá certo, galera? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou desse vídeo, deixa aqui o seu joinha, deixa aqui o seu comentário, conte aqui a sua experiência sobre os aquapisos. Vem muita coisa legal no canal, sempre primando o custo-benefício, a relação custo-benefício, porque às vezes nem sempre o que é inicialmente mais barato, ao longo do tempo, é vantajoso para vocês. Tá certo, galera? Um abraço para vocês, espero que vocês estejam muito bem. Cuidem bem dos seus peixes, galera. Fiquem com Deus. Ah, entra no nosso Instagram, nas nossas redes sociais, nosso grupo de WhatsApp, link na descrição. E até o próximo vídeo. Desceu, hein?